O faraó Eg, o imperador dos imperadores, o imperador das galáxias, está completamente enlouquecido. Bomba, notícia de agora, final de tarde, dia 19 de março, quarta-feira, 2025. Olha o cara, ele tá quadruplicando a aposta. Ele que já tá cheio de confusão nos Estados Unidos, tá dando um jeito de piorar a situação dele. Ele determinou que duas empresas americanas, Meta e X, entreguem dados de 4 contas de uma pessoa. Vamos ver se tu adivinha quem é essa pessoa. Vou te dar uma dica. É uma obsessão dele, um amor dele, a paixão dele. Alan dos Santos. E o Alan dos Santos é asilado político nos States e, portanto, está protegido pelo Estado americano. E tem mais. Ele determinou, ele deu essa ordem e deu um prazo de 10 dias para que ela seja cumprida. Se eles não cumprirem, cada um deles vai pagar uma multa de R$100 mil por dia de atraso. O cara tá enlouquecido. Coisa boa, né?